aqui a 56 km de Lençóis. Estrada tranquila, muito bom essas estradas de interior aqui. Aí paramos aqui para abastecer. Boa parada, posto novo, uma bandeira que a gente não conhece, Del Rey. Aí tá bom, agora é tocar o carro, né? Vamos seguir o carro. Acho que ele vai chegar sem chuva. Vamos ser bem esparramado por aí, mas não vai molhar a gente, né? Perfeito. Aqui em frente à pousada, provavelmente essa nossa van que está chegando, pousada das árvores. Depois eu faço uma tomada melhor aqui. Vamos fazer o nosso passeio do dia. Beleza, chegamos na Cachoeira do Mosquito, que de mosquito não tem nada. Mosquito eram os diamantezinhos que são encontrados aqui nesse rio, nessa região aqui. E é encontrado até hoje. Mas daí o nome, Mosquito. Tá bom, não? É legal. Vamos lá embaixo. Hoje o Pedão entra na cachoeira, né, Milena? Olha aí, família, Cachoeira do Mosquito. Não se preocupe, não, viu? Porque mosquito é aquele diamantinho lá que vocês viram lá no pacotinho. Se achar algum, viu, Milena? Pode ir passando por a gente, viu? Se quiser fotografia, pode ir descendo lá. Nós vamos dar, tá chegando lá, ó. Vamos ficar lá embaixo da cachoeira. Vou fazer uma trilhinha. Vamos atravessar o rio. Vamos passar naquela trilha lá na frente. Lindo, cara. Vamos chegar no mirante ali. Assim. Lá está então a cachoeira. Lá embaixo nós vamos. É, isso aí. Senhora ducha. Bacana, vamos ver como é que é esse pé. Em cima, ali é aquele rio que aflora ali. E essa água, cor de café. Constante.
Ponto de apoio. Bora partir, o trilha para chegar na cachoeira. Trilha bem preparadinha, direitinho. As pedrinhas. Mas é da cerca de 1 quilômetro. Segundo ele falou, onde deixamos o carro, acho que 1,5 quilômetro de trilha. Agora nós vamos lá na parte baixa. Pra ver como é que é. Aqui. Essa mangabeira aqui, ó. A mangabeira aqui. É, chega aqui, dá pra ver um fruto aqui, ó. Fruto aqui, dá pra ver o fruto, né? Esse aqui é mangabeira? É, um pé de mangaba. O fruto só tá bom quando ele cai, né? Aí, se cair de manhã, à tarde vai estar bom pra comer. Ah, ok. Né? Tá ali um fruto ali. O suco, o sorvete, o mousse é muito delicioso. Torta de mangaba. Aqui é o fruto. E o leite também é usado na medicina, né? O leite da mangaba, para quem tem problemas de estômago, essa coisa, úlcera, gastrite. Mangaba, né? Gosto. Escada, muita escada, muito degrau, tá? Pior é que depois vai ter que voltar. Só tem esse caminho, né? Não tem como sair lá por baixo. Mas tá bom, tá valendo, tá valendo. Aqui estamos mais ou menos, acho que está passando da metade do caminho. É isso. É bonito o lugar, bonito. Interessante. Ó. Em cima. E essa água cor de café, ó. Muito show. Aqui é o tal da cachoeira. Bacana, bacana, bacana. Bonito mesmo, vamos dar uma olhada nisso. Depois a gente vê a água. Aqui mais perto, uma visão mais perto aqui da cachoeira. Bem concorrido o lugar. Muita gente. Vem cá. É isso aí. Vou ver aqui de perto, ver como é que é o esquema. A água está na temperatura fria, não está gelada não, mas está fria. Porra, bacana. Porra, ducha de primeira. A água vem lá de cima. Na marca, na marca, na marca. É, cachoeira igual a essa eu nunca vi não. Não é, igual a essa daqui. Muito bonito. Muito bonito. Muito bacana mesmo. Aí, Holanda, vai lá. Depois segura o celular pra mim. Muito bom. Vamos ver como é que é isso aqui. Vamos ver. Vou conferir como é que é esse negócio. Vamos ver. Caraca. Eita. Cara, que vento. Uau, legal. Água gelada. Puta merda. Descanso aqui, subidinha é forte, mas chega bem lá embaixo. O riacho, né? Natureza pura, bacana. Agora mais um lance aqui de escada e a gente vai para o almoço, né? Tá muito bem organizado, muito bacana. Gostei, show de bola, tá valendo mesmo. Boa. Tem aqui infraestrutura de almoço na saída, 6 km depois da cachoeira. A fazenda aqui virou um refeitório. Bacana. Funciona direitinho. O almoço está incluído no pacote nosso que nós contratamos, da agência de turismo. Muito legal. Van novinha.
Então funciona direitinho. Funciona bacana. Banheiros e tal, tudo bem arrumado. Uma estrutura muito bem montada. Aqui deve ser a antiga sede, ou casa de quem administra, né? E é isso, bastante gente. Funciona bem. Funciona direitinho. Aqui o ponto de apoio aqui do Poço do Diabo. Conhecer o Poço do Diabo. Poço do Diabo? Não sei. Aqui uma baiana aqui, baiana bonita. É, generosa. É isso aí. Oquinhos. Né? Aqui os meninos. É. Bacana. Bacaninha, vamos ver como é que eles chamam aqui. Mucugezinho e Poço do Diabo. Não fazemos mais isso. Sim, sim. Mucugezinho, rio Mucugezinho, que a gente vai conhecer agora. Tome pedra, capim gordura. É. Olha aqui embaixo. Nessa pegada aí, 50 km por semana, tá ótimo. Tá ótimo. Mais um pouco. Atenção, Yolanda, vamos fazer a tirolesa, não vão? Uhul! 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 Ah, isso aí! Poço do Diabo, é isso aí! Não, tô aqui então, uma mergulhada aí. A tira bacana. Como é que ele faz para descer? Vamos lá embaixo. Então estamos aqui no ponto do rapel, é alto pra caramba. Quem quer descer, tem um ponto aqui para tirar foto. Bacaninha. Beleza, né? Aí. Olha lá. A tirolesa do lado de lá. E a cachoeira ali. Isso. Olha o Salvador aí, né? Caprichando na foto, produções. É. Produções Cinematográficas Salvador. Exatamente. O cara sabe tudo. É, não, o cara é bom. Isso. Isso. Eu ensinei a abrir os braços. Liberdade. Ali, pode voltar. Não, não, calma, calma. Já tá. Já tá. Olha aí. O cara é um artista. É isso aí. O cara é o Hans Donner. Brocando. Olha só, terminou ali de tirar foto. A Holanda também se convenceu. Vai tirar a fotinha dele. É isso aí. Sorria. Eleitorado vai gostar, ó. É legal. Poço aqui não falta. São poços fundos. E aqui é o tal do Poço do Diabo. E a história do porquê Poço do Diabo? Porque, segundo o guia, antigamente, na época dos escravos, fujões eram pegos, amarrados e julgados lá de cima, aqui em cima, aqui dentro, como punição. E acabava que o corpo ia pro fundo, não aparecia. E eles achavam então que o diabo é que puxava os caras. Daí o nome, Poço do Diabo. Ou seja, muito escravo morreu aqui nesse poço. Interessante, né? História tétrica, mas é verdade. Tudo bem?
Aqui, garoto. Isso aí. Cadê a nação? Vamos ver como é que é essa água. Vamos ver. Aí. Olha nós aí. Pô, filmador e tudo. Filmador e tudo. É, garoto. Muito legal, cara. E o rapel, tá feito? Cadê o... É? Chega aí, oração. Chega aqui. Chega aí, depois dessa. Dessa água gelada. Porra, maravilha. Rapaz, legal. Essa Coca-Cola aqui, ó. Não dá pra ver nada. Pô, vai dar água, é. Hã? Entrou por aqui? Entrou ali, ó. Tem uma rampinha ali, ótimo ali. Muito bom. Agora eu vou tentar ir lá na. Tentar ir lá naquela cachoeira lá. Sai daí, que vai descer gente. Vai, com certeza. Sai daí. Yes. Pertinho. Olha o diferencial, olha o diferencial, olha só que coisa linda, tá docinho, tá um mel, né, ou não? Embaixo, olha só, maravilha, maravilha, muito bom. Aí, meu.